Parece que aquilo ali tem um refúgio, né, para você poder, porque as minhas paisagens, como eu falei, eram solitárias. Então, quando eu comecei a colocar personagens, ela começou a criar vida, a ter mais emoção. Me chamo Rui Helbach, sou artista plástico autodidata, portador de distrofia muscular. Eu não sou deficiente, eu tenho uma deficiência. Eu pinto com a boca, mas isso não faz com que o meu trabalho seja visto apenas por esse detalhe, é um detalhe apenas. Eu luto para que minha arte seja reconhecida não pelo fato de eu pintar com a boca, né? Porque eu quero que vejam o artista, né, que tem. Porque pintar com a boca foi apenas uma adaptação que eu fiz, né? Agora, qualquer pessoa pode tentar pintar com a boca, mas nem todos vão conseguir. Se você não tiver um talento, uma vontade de fazer aquilo, dificilmente você vai muito adiante. Dia 11 de setembro de 2001, que coincide com aquele ataque às Torres Gêmeas, né, nos Estados Unidos. E aí eu cheguei em casa mais uma vez,
E minha mãe me trouxe um estojo que uma prima minha de São Paulo havia mandado. Um estojo com lápis, pincéis, tinta. E a partir daquele momento, eu comecei a desenhar para me distrair. Eu nunca imaginava que isso um dia se tornaria minha profissão. Tive influência de artistas europeus como Monet, Claude Monet, Van Gogh também, Paul Cézanne. Mas depois eu recebi um toque de Arivani, né? Então minha arte ela estava muito decorativa. E Arivani Rui, faça algo mais regionalista, põe personagens nos seus trabalhos. Eu sinto um vazio nos seus trabalhos, é como que tem uma solidão neles. Realmente eu não colocava personagem, a única coisa que eu sempre coloquei nos meus trabalhos foram casas. Eu sempre fui apaixonado por casas. Então, todas as minhas paisagens, elas têm casas. Dificilmente tem alguma que não tem. Então eu comecei a vim para esse lado mais regionalista, pintando a história do meu povo. Eu gosto muito também das tradições, eu gosto de pintar aquilo que às vezes é esquecido, é a rendeira, é o vaqueiro, é o homem ou a mulher buscando água no açude, é o cotidiano do homem nordestino. Depois eu fiz a minha primeira exposição, que foi no ISSEC, em Xelô. Agradeço muito ao Márcio. E fiz exposições em Xelô, Iguatu e a Copiara. Foi muito bom para a divulgação do meu trabalho. Aí, no ano passado, veio uma oportunidade através do meu amigo Arivânio. É que ele me indicou num polo lá de Xelô e eu falei com a assistente lá, estava tendo a modalidade EAD. Então me inscrevi, fiz o vestibular, passei no curso que eu queria, que era História. Também sou apaixonado. E hoje vai fazer 2 anos. Estou cursando, gosto de escrever, eu tenho um livro que eu estou escrevendo também. Também já fiz poesias, então eu gosto de estar sempre passeando por várias áreas, na literatura, na arte. Olha a superação. Eu, assim, claro, eu não vou deixar de ser um exemplo de superação. Mas eu nem gosto muito de ser um exemplo de superação. Porque eu gosto que as pessoas me vejam como uma pessoa normal, que eu sou normal. Tem uma limitação, uma deficiência. Mas eu sou normal, eu sou diferente. Disso eu sei. Todos nós somos. Mas assim, a questão da superação é porque a gente não deve ficar acomodado nunca. Porque eu tenho essa limitação. E muitas vezes eu enfrento e continuo enfrentando dificuldades. E às vezes eu paro assim, será que eu vou conseguir? Mas eu penso em tudo que eu já fiz até hoje.
tudo que eu já conquistei, graças a Deus. E continuo. Eu sei que daqui para frente muitas coisas vão ficando mais difíceis pelo fato da progressividade da distrofia. Mas eu não quero parar. Enquanto eu puder pintar, ou com a boca, ou seja lá com o que for, eu quero continuar, eu quero estudar, terminar minha faculdade. Eu não quero parar, eu não gosto de ficar parado. Eu quero estar na ativa sempre. Então, é isso, é você não deixar que os seus problemas sejam maiores do que você. Porque todos nós temos potencial. Todos nós podemos conquistar, podemos ir além. Entende? Então é isso. Esses artistas foram exemplos de superação. E também Toulouse-Lautrec, que ele tinha uma deficiência, mas também foi um grande artista francês, um grande nome na arte. E é isso, né? A gente precisa colocar os nossos problemas de lado e seguir em frente. Não, essa doença ela não para, ela evolui. Eu já senti muito a evolução dessa doença. Antes eu conseguia pintar meus quadros todo. Eu pintava uma tela toda com o auxílio das mãos. Está com 5 anos mais ou menos que eu comecei a me adaptar com a boca, pintar com a boca. Eu, em um determinado dia, peguei o pincel, coloquei na boca e disse, eu vou testar. E deu certo. Então eu pensei, eu vou fazer com a boca aqueles traços que exigem uma precisão maior, como um rosto, por exemplo. Então, a partir dali, eu comecei a usar o pincel, só que eu ainda utilizava as mãos. Mas foi evoluindo. Minhas mãos, meus braços foram ficando cansados. Eu já não conseguia pintar áreas muito extensas na tela. Então eu tive que utilizar quase que completamente o pincel na boca. Até que meu irmão ou minha mãe às vezes, você vai ficar pintando só com a boca. Mas eu sabia a minha dificuldade. Então, hoje eu ainda consigo desenhar com a mão, graças a Deus. Mas algumas coisas eu também faço com a boca. Eu pego o lápis, coloco e desenho. Só que praticamente hoje todo o trabalho na tela é feito com a boca. Culturalmente falando, né? Temos grandes artistas, apesar de que muitos ainda vivem no anonimato, ou às vezes não têm essa disposição, não querem, né? não procuram mostrar o seu trabalho, mas aqui tem grandes artistas, grandes pessoas que fazem arte, fazem poesia, fazem muitas coisas lindas. Eu fico fascinado com a cultura do município, que é fascinante. Tem uma herança cultural muito forte, que é a dos índios, né? Os índios Quixelós. E todo o município de Quixelô, ele é fortemente influenciado por essa cultura, né? No cotidiano, nas pessoas. A gente vê muito essas tradições que não deixam de passar de um para o outro. Então, são as paisagens que, para mim, me inspiram bastante. E acredito que para outros artistas também.
é o cotidiano das pessoas, é essa força que o homem e a mulher têm. Então, Kishelo, ele é muito rico culturalmente, não só dentro da cidade, que a gente sabe que tem muita produção, mas fora, aos seus arredores. Tem muita produção artística. E eu acredito que essas pessoas, elas buscam inspiração justamente nisso, nessa tradição que é muito forte, que não deixa de influenciar. E hoje é praticamente isso que eu faço, retratar o meu Nordeste, né, o Ceará. E as pessoas gostam bastante desse trabalho. Elas ficam encantadas quando eu pinto o jumentinho, quando eu pinto a mulher com a trouxa de roupa na cabeça, quando eu pinto o homem do campo, né? Então, isso me fascina bastante. Muito é a própria vida. Essa é uma tradição daqui que vem sendo passada também. E é esse lugar que tem paisagens lindíssimas que influenciam bastante no poeta, influencia o artista, influencia o artesão. Nós temos muita influência nessa paisagem, que te dá inspiração. E são pessoas que trazem consigo essa tradição. Ela é passada de geração em geração. Então, isso só tem a enriquecer esse município. Porque Kishelo não é só a cidade. A cidade é também produtiva, mas aos arredores tem muita coisa boa, né? As comunidades que vivem próximas aos açudes, né? Como comunidades que vivem próximas ao açude de Orosa, que vivem da pesca, e dali surgem o artesanato, né? O tricô, o crochê. Então, influencia. Acho que é isso que influencia muito nessa inspiração. Além de ser uma fonte de renda, mas a pessoa está em contato com a natureza. E ela propicia que você desenvolva alguma habilidade para a sobrevivência, como aí também como artista. Quando eu pego a tela em branco, muitas vezes eu sinto aquele choque, né, por causa do branco. Aí bloqueia um pouco. Mas muito antes de eu iniciar uma tela, eu faço uma pesquisa sobre o que eu vou retratar. Se é uma mulher, uma rendeira, se é um vaqueiro, se é um homem na roça, enfim. Eu busco sempre, antes de passar para a tela, fazer um rabisco numa folha, ou então um estudo em um outro material, para depois passar para a tela. Claro que quando você está pintando, vai surgindo novas ideias, ou até mesmo você não gosta daquilo do que você está fazendo. Quando termina, você: "Ah, eu não gostei desse resultado." Faz parte, né? A arte é assim mesmo. Mas quando está bem inspirado, dificilmente o desenho não sai como eu queria. Então, quando eu sinto bastante inspiração, aí eu vou e produzo alguma coisa, mesmo que não seja na tela, porque às vezes eu não tenho a tela, mas eu vou para uma folha de papel e rabisco para tirar aquilo de dentro. Talvez pelas cores, que não são tão fortes, são mais suaves, umas cores mais, uns tons de pastéis, que é o que eu gosto, né? Que retrata. São as cores da Caatinga. Eu acho que é isso que identifica. Sim, eu fui desenvolvendo meus traços, né, ao longo do tempo. Hoje eu tenho 16 anos que trabalho com pintura.
E ao longo do tempo eu fui desenvolvendo. Eu comprava revistas de arte, buscava informações na internet. Então a gente vai pegando uma coisa aqui, de lá, e vai colocando na obra. Eu ainda não me acho tão perfeito na luz e sombra, ainda tenho de bastante dificuldade. Mas quando eu pego uma fotografia, quando eu tenho uma referência, então para mim fica muito melhor captar a luz e a sombra. E isso foi isso se desenvolvendo ao longo do tempo, esses traços. E eu gosto, eu não gosto muito de ser realista na pintura, eu gosto de uma pintura mais livre, mas não deixa de algumas coisas como pessoas, eu ir mais para esse lado da realista, né? Deixar parecido com uma fotografia. Espaço, minha casa, e ter o meu espaço para preservar os meus trabalhos, porque quando chove, molha, infelizmente, às vezes molha até as telas, e na seca, com os ventos, tem muita poeira. Então, às vezes, eu estou trabalhando, vem um redemoinho, então enche o quadro de tela. Aquilo eu fico assim muito decepcionado, porque você tem que retocar todo o trabalho novamente. Então eu já projetei várias vezes fazer esse ateliê, mas infelizmente as condições financeiras não são muito. Então é um espaço adequado, eu tenho vontade de ter um espaço adequado, forrado, né, para preservar os meus trabalhos. Ter uma casa onde eu possa recepcionar meus amigos que vêm me visitar, que vêm ver o meu trabalho. Então eu tenho vontade de ter meu cantinho, colocar os meus livros, porque eu tenho muitos livros, eu ganho muitos livros. E eu não tenho onde colocar, eu coloco em caixas, mas acaba por ficar ali muito tempo criando mofo, os insetos também estragam. Então eu tenho vontade, é um sonho de ter o meu espaço para me poder trabalhar, concentrado, estudar, e receber meus amigos, meus familiares. Olha, eu acho que muitas vezes a gente é acomodado. Eu não. A gente vê muitas pessoas falarem, ah, eu não consigo, eu não posso, mas o que eu falo sempre é que não existe limites quando você quer, por mais obstáculos que você vai enfrentar, porque é inevitável. E é importante os obstáculos, porque se tudo fosse fácil, não teria graça. Então, é importante ter essas barreiras e é importante você derrubá-las e não se acomodar. Seguir, ter coragem, eu posso, eu consigo. Eu, graças a Deus, tenho uma espiritualidade muito forte na minha vida. Então isso me ajuda bastante. Acreditar em Deus, em algo superior, que me transforma, que me ajuda a prosseguir com o meu trabalho, com a minha vida. Então é isso, não desanimar nunca. Às vezes acontece, tem momentos, comigo já aconteceu várias vezes, de você ficar triste, cabisbaixo, mas levante a cabeça. Lembre-se que há sempre problemas piores que o seu e que mesmo assim essas pessoas conseguem superá-los. Então, vá em frente, porque a estrada é longa e você vai chegar até o final.
eu tinha vontade de ir mais além. Acho que falta ainda isso.